tamo junto. Chique 10. E aí, nação, tudo bem? Salve, nação, beleza? Chique, Joe. Chique. Pessoal, deixa o like, se inscreva na KBC, ativa o sininho aí, todas as notificações. Tamo junto. Vamos que vamos. Família, é o seguinte, aí vocês viram que foi meio rápido aqui a abertura. Eu acho que faz parte um pouquinho da nova mudança que a KBC deu uma estrada que passa aqui. É uma nova mudança que vai estar vindo aí. Não é nada assim tão extraordinário, mas são pequenas mudanças que a equipe vai estar aplicando nas investigações. Eu tenho certeza que vocês vão estar gostando. Então, família, é o seguinte, fica aí junto aí. É, agora, pessoal, vocês vão estar conhecendo esse local aqui de dia, sim, correto? Aí, na parte da noite, a gente vai estar explicando para vocês que vai ter uma pegada diferente na investigação, mano. Sim. E a gente espera que vocês gostem, mano. Família, como eu falei, esse local aqui, já gravamos de dia, fizemos uma tomada bem legal com o drone, né, mano? Sim. É, pra mostrar a dimensão do local, correto? É, aqui é Redondezas de São Paulo, aqui é o famoso hotel... Sete voltas, né, mano? É, muitos de vocês já mandaram pra aqui, faz tempo que estão mandando sobre esse hotel, que há lendas, há histórias que rondam esse local. Então, quem nunca ouviu falar, joga aí no Google, aí vai estar aí a história, as lendas e os mistérios do Hotel Sete Voltas. Com certeza foi algo muito grande no passado. Exatamente. Então, algo que é muito grande no passado, com certeza, há histórias de tudo que é jeito. Exatamente. Então, família, assista com a gente aí. De dia, como é que foi a chegada da equipe no hotel, beleza? E seria a entrada, né, mano? Era a entrada principal, você não tem certeza? João. Não tem, né, mano? Não tem certeza, cara. Eu não vou falar também, não, quando eu não tenho certeza. Mano. Oi, irmão. Aqui, ó. Tem alguma construção, ó. Tem alguma coisa aqui, mano. Pior mesmo. Olha a caixa aqui. Sim. Muito grande, João. Bonito,
sensação de ver uma... Cara, não sei. Tipo, o tronco. Aparecer e voltar, não sei se foi. Ó, tem uma casa aqui, ó. Casa? É uma casa aqui, mano? Eu acho que é assim, João. Mano, é muito grande, João. Ó, João, fica ali. Nossa, mano. Outra casa, mano. Nossa, o tamanho da piscina, cara. Cuidado, mano. Cheio de água, né? Cheio de água. Um chalézinho lá atrás, ó. Tem um chalézinho. Esse local tem muitas histórias. Esse local tem muitas lendas. Há pessoas que saíram daqui magoadas. A dois tá indo no vermelho, irmão.
pouquinho que escurece, parça. Sim, João. Escureceu rápido, mano. Pessoal, nós demos um tempo lá perto da piscina, João? Sim. Nós demos um tempo lá. Vai escurecer mais. Então, vamos subindo. E esperar mais tarde, tá, né? Acho que ele atrapalhou. Acho que tem um murmurinho. Algum, sabe? Sim. Uma pessoa falando baixinho. Não foi na rua, foi aqui, ó. O carro acho que atrapalhou. Vai de novo. Quebrou alguma coisa? Quebrou? Quebrou. Sinaliza novamente o quarto pra nós. Foi bom. Foi ali que você viu a sinueta, né? Foi lá, aquilo lá. Olha, eu tô vindo aqui, ó. Quer sinalizar de novo pra mim, ó? Porra, mano. Que foi, Grace? Nossa, velho. Que isso? É uma tábua do coração. Não tive nem perna pra vir atrás de vocês, mano. Nossa, eu achei que era uma pessoa, mano. Joe, não é uma pessoa não, né? Não, não é não, João. Mano, que susto, cara. Eu vi o negócio se balançando, que eu bati a lanterna. Que foi, João? Oh! Você, Pedro? Na onde? Um passo, hein? Mano, que negócio feio, cara. Tá vendo? Nossa. Vai, tá voltando no ar, velho. Ah, não tive nem reação.
Deixa eu te falar um negócio pra vocês. Como é que nós descemos? Nós não vimos isso aqui. Aqui. A árvore lá, ó. Aí, ó. Tem aqui, gente. Andando aí, ó. É esse quarto aí? Mano, assim. Não é medo. Não é medo. Assim. Eu tô sentindo uma sensação de desconforto. Ah, não sei como é que é. Eu também tô sentindo. Uma sensação. Aqui, ó. Eu tô arrepiado. Uma sensação de desconforto. Vê, segura um pouquinho. Ó. Quem que é você que chegou aqui perto, aqui, ó? Aqui, aqui. Você era hóspede do hotel? O que você faz nesse local aí? Olha esse miolinho aqui, parece que é mais. Sim.